Simária deixa texto enigmático após irmã viajar para os States? Exatamente, gente. Simária reapareceu nas redes sociais ontem com uma frase... Desculpa. Pelo amor de Deus, essa mulher é maravilhosa. É linda mesmo. Então ela nas redes sociais ontem uma mensagem bem enigmática. Todo mundo que acompanha a Simária sabe que ela está acostumada a postar sempre frases motivacionais. E dessa vez ela decidiu buscar outro tipo de mensagem após a Simone ir viajar para os Estados Unidos. Ela postou o seguinte, gente. Parei com essa história de uma mão lavar a outra. Quando chega a minha vez, nunca tem água. Exatamente. Uma mensagem um tanto um pouco estranha, né, Xandoc? Enigmática. E receba pra quem ela foi essa indireta aí, né? Exato. E ela postou bem ontem, quando a Simone foi para os Estados Unidos de última hora resolver algumas pendências particulares. Tá bom, que elas se cuidem lá. Mostra de novo a foto dela. Mostra aí, pra quem tá na live. Pelo amor, esse aí é o verdadeiro significado de para de ser Geralt. Verdade.